Pelos próximos dias em que estaremos em casa, cuidar da saúde mental também é importante nesta verdadeira guerra contra o coronavírus. Veja como aproveitar esse período de restrições sem gastar energia com atitudes e informações desnecessárias a você e a seus familiares. Tendo em vista, né, todo todo esse momento, né, que estamos vivendo uh, com tantas notícias, né, um, o que fazer nesse momento que muitas vezes talvez fosse recorrer uh, a outros lugares né tipo shoppings, restaurantes Então é um momento assim de, é um, de um grande convite né de um convite para que todos possam ficar com as suas famílias né reinventar os vínculos uh, de um novo jeito fazer as coisas de um novo jeito, né? Poder talvez estudar um, por vídeos, né? Dividir isso com os colegas de uma outra forma, né? Que a gente se sinta mais perto, que não se sinta abandonado, que não se sinta isolado do mundo, né? Uh, muitas vezes no meio da correria toda, as pessoas na verdade se sentem isoladas também, mas não se fala disso. Né? então agora é um momento de muito cuidado né? de uma de uma outra forma de um, de um novo tempo que a gente vai uh, que a gente precisa se oportunizar né? a inventar uh, as brincadeiras em casa né? uh, ou daqui a pouco de poder ler um livro que não estava podendo ler de assistir uma série de estar tá perto dos seus pais de estar tá perto dos seus filhos dos seus maridos esposas né? Então fica esse grande convite né? de poder se energizar, se cuidando, cuidando um ao outro. Né? Eu acho que esse é um momento muito importante para isso.